Ó, eu quero que todos respeitem o apagão da Twitch, ok? Porque nós, streamers aqui, estamos nos reunindo, tá? Para que a Amazon nos pague mais dólares por jogarmos joguinhos online, ok? Então, eu espero que vocês respeitem isso. Estou em busca aí de um salário melhor, tá? Eu não estou contente com meus 40 mil reais. Eu quero receber uns 80. Amazon, por favor, né? Tô aqui acordando todos os dias. O horário que eu quero, tá ligado? Fazendo stream quando eu quero, tá ligado? E, mano, eu não tô recebendo 80 mil reais, velho, por jogar o League of Legends. Gragolândia, faça um rock.